Boa tarde a todos e todas, né? Estamos iniciando aqui mais uma roda de diálogos, encerrando o nosso evento online, né? Com muita alegria, com muita celebração e aumentando, né? Ampliando aí a nossa bagagem de tantas aprendizagens. Eu agradeço mais uma vez a presença de todos e todas. Contaremos aqui com uma participação, né, várias participações especiais aqui de convidadas que vieram partilhar um pouco das suas experiências, pesquisas, né, e contribuições para a ciência. O tema, né, da nossa roda de diálogo será Olimpíadas Científicas e Feiras do Conhecimento, contribuições e impactos para a formação de jovens pesquisadores e para a divulgação científica, né? Fechando aí o nosso evento, né? O EPIC, que é o Encontro de Pesquisa e Iniciação Científica na Educação Básica, um evento que tem a sua sede aí na Escola Felisberto de Carvalho, em Caruaru, né? Contando com parceiros, né, na organização do evento, como o Clube das Ciências, o Sarau das Deusas, né, que são núcleos de pesquisa e iniciação científica, com parcerias interinstitucionais, né, com o apoio da Universidade Federal do Centro Acadêmico de Vitória, a Universidade Federal do Pernambuco, Centro Acadêmico do Agreste, a UFRPE, né, com a UASTE aí, que é a Unidade Acadêmica de Serra Talhada, né, com os programas de pós-graduação também, né, como o PPGEC, que é o Programa de Pós-Graduação em Ensino das Ciências e Matemática da UFRPE. E é com muita alegria, né, que nós chegamos a esse momento. E eu vou colocar na tela agora as nossas convidadas, né? Mas antes de passar a palavra para elas, eu vou fazer uma breve apresentação, né? O currículo é vasto, mas eu elegi aqui, de acordo com a descrição do Lattes, né, algumas informações assim para que vocês ouvintes, né, tomem conhecimento das experiências, né, compostas aí na trajetória profissional dessas brilhantes aí profissionais, né, pessoas, pesquisadoras, professoras que estão contribuindo aí para a pesquisa e para a iniciação científica. Então, eu vou convidar para dividir a tela comigo aqui a professora Flávia, professora Alessandra e a professora Sueli, né? Agradecer a vocês mais uma vez, minha gente, por ter aceitado, né, vir trazer, de fato, a cereja do bolo para o nosso evento, né, no finalzinho. E aquela história que o povo diz, fechar com chave de ouro, pronto, a chave de ouro é essa mesmo. Eu vou passar a palavra para vocês, se quiserem saudar os nossos convidados, fiquem à vontade. Posteriormente farei as apresentações e estará aberto aí a nossa roda de diálogos para essa troca de conhecimento. Boa tarde a todos. Professora Sueli, mais uma vez, muito obrigada pelo convite. Quero desejar boa tarde às minhas colegas, professora Flávia e professora Alessandra. Boa tarde a todos e todas, né? Quem está assistindo a gente agora ao vivo, quem vai assistir posteriormente. Agradecer mais uma vez a Suelen pelo convite. Eu imagino assim que esse momento tão esperado já era algo de muitos anos, né? Sei lá, acho que eu coloquei uns 2 anos para trás para que ele pudesse ser realizado. E está aí o resultado, mesmo ainda num cenário, né, de pandemia, pós-pandemia. Mas eu estou muito feliz de estar aqui, enviar um abraço também para a Alessandra e para a professora Sueli. Vai ser uma honra dividir esse espaço aqui com vocês. Boa tarde para todos. Prazer enorme estar aqui, Sueli. Muito obrigada pelo convite. Muito bom rever a professora Flávia, né, e prazer conhecer a professora Sueli. E concordo, vai ser um momento muito rico, de muito compartilhamento de um tema que nos une tanto, que nos move tanto. Então, simbora para discutir ideias maravilhosas sobre esse tema que me enche os olhos. Excelente, minha gente. Então, fazendo uma breve leitura aqui, né, da professora Alessandra Maria Pereira Martins da Silva, possui graduação em licenciatura em Ciências Biológicas pela Universidade Federal de Pernambuco, graduação, né, em segunda licenciatura em Pedagogia, né, tem mestrado em Ensino das Ciências pela Universidade Federal Rural de Pernambuco,
Atualmente é doutoranda, né, no programa de pós-graduação em Ensino das Ciências pela UFRPE, que é a Universidade Federal Rural de Pernambuco. É professora, né, na rede municipal de Jaboatão dos Guararapes. É professora, né, na Secretaria de Educação do Estado de Pernambuco, trazendo aí uma vasta experiência, né, na área de educação, atuando, né, na área de pesquisa, né, mais ligada à alfabetização científica, feiras de ciências, né, o ensino de ciências e biologia, a formação de professores, né, e vem pesquisando, né, sobre as feiras de ciências e seu potencial para a promoção da alfabetização científica dos estudantes de educação básica, né, algo que esteve aí no centro de nossas reflexões, na temática, né, central do nosso evento. E eu agradeço mais uma vez a você, professora Alessandra, por estar aqui nessa partilha, nesse movimento de socialização de ideias. A professora Flávia, né, Cristina Gomes Catunda de Vasconcelos, ela é licenciada em Química pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, é mestra em Ensino das Ciências pelo Programa de Pós-Graduação em Ensino das Ciências, né, o PPGEC da UFRPE, é doutora em Ensino de Química, né, pelo Programa Interunidades em Ensino das Ciências da Universidade de São Paulo, né, PSC-USP, coordena o Núcleo de Investigação de Práticas Pedagógicas no Ensino de Química, UNIPEC, né, que inclusive está aí nas redes sociais também, depois a gente vai compartilhar o link para vocês conhecerem. Esse núcleo, né, é certificado pelo CNPq. Ela é professora permanente, né, nos programas de pós-graduação em Educação e Matemática, no programa de mestrado profissional em Química em Rede Nacional, né, o PROFQI, o UFRPE. Atua nas linhas de pesquisa, né, formação de professores, com produção e uso de recursos da tecnologia da informação e comunicação, as TICs, né, no ensino de Química. A estruturação de estratégias didáticas para o uso de simulações e recursos lúdicos no ensino de Química para educação básica e ensino superior. Produção e uso de tiras cômicas no ensino de Química, né, além de desenvolver ações extensionistas com foco, né, nas práticas formativas contextualizadas e interdisciplinares. Ela é coordenadora da Feira de Ciências do Agreste, né, do Agreste Pernambucano, a FECAP, e também, né, atua na coordenação da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. É um breve resumo, né, porque tem muitas informações para serem socializadas nesse currículo. Ela também é consultora DOC, né, da FACEP, que é a Fundação de Amparo à Ciência e Tecnologia do Estado de Pernambuco, consultora de periódicos, né, é colaboradora no Espaço Ciência e tem uma vivência, né, grande nessas duas áreas que vão estar aí no centro dessa nossa roda de diálogo, que é a Feira de Conhecimento e as Olimpíadas Científicas, esse movimento de divulgação e alfabetização científica. E a professora Maria Sueli Costa da Câmara, né, possui licenciatura em Química pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, mestrado em Química pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, doutorado em Química pela Universidade Federal de São Carlos e pós-doutorado em pigmentos inorgânicos nanoestruturados pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Atualmente, né, é professora associada 3 da Universidade Federal Rural de Pernambuco, tem experiência na área de química, com ênfase em química, atuando principalmente, né, nos temas da fotoluminescência, o espinélio, pigmento inorgânico, nanométrico, né, e tantas outras. É bolsista também de produtividade, né, foi bolsista de produtividade, e atualmente coordena projetos, né, com foco no estudo de pigmentos cerâmicos nanoestruturados, atua no ensino de química, né, desenvolvendo projetos de pesquisa e extensão, né, com foco nos conceitos de nanotecnologia no ensino fundamental e médio, e coordena, né, a Feira de Ciências e Mostra Científica do Sertão do Pajeú. Então, feitas essas apresentações iniciais, fiquem à vontade, né, para que a gente possa iniciar esse nosso diálogo com os relatos, né, de experiências de vocês, como as feiras de conhecimento e as Olimpíadas têm contribuído para essa iniciação científica, para a criticidade, para a autonomia e para o protagonismo dos nossos estudantes.
Posso começar? É mais um, como a Suelen falou no comecinho, né, dessa roda de diálogo funcionar aqui, mas também nos comentários, né, vocês fiquem à vontade para fazer perguntas, posicionamentos. Eu vou tentar relacionar a minha vivência com o meu encontro com a Alessandra, com Suelen, com Sueli, né, que inevitavelmente a gente dialoga, já dialogou com a mesma temática sobre Feira de Ciências em contextos distintos, porque, por exemplo, Suelen participou da minha Feira de Ciências, da minha é ótimo, né? Da Feira de Ciências do Agreste, que eu coordeno, desde a primeira edição, em 2018, né? E a gente se conheceu pessoalmente, mas ainda antes disso, aí eu, né, vou falar um pouquinho da minha vivência com a Feira de Ciências, como a gente preza e defende, que é aquela Feira de Ciências que se oportunize a divulgação científica nas escolas, que a iniciação científica, de fato, inicie nas escolas. E aí existem diversos eventos a nível nacional e internacional que ocorrem e que possibilita também com que a gente, que é menorzinho, né, se agregue a esses maiores e consiga fortalecer essa iniciativa do desenvolvimento científico nas escolas. E aí eu, como o Suelen falou, né, eu passei pelo Espaço Ciência e foi lá que eu tive a primeira oportunidade, através da Ciência Jovem, coordenada pelo professor Pavão, que é diretor do museu. Quem não conhece, então conheçam, vale a pena conhecer esse espaço. E aí foi quando eu fiquei encantada, assim, como assim? Eu participei de Feira de Ciências na minha época de escola para receber ponto, né, substituindo uma atividade avaliativa. E acabou. Ainda é uma prática que existe nas escolas hoje, mas eu percebo que já há um fortalecimento, uma popularização maior das feiras científicas não serem apenas para receber um ponto, né? Você decorar um texto, pegar um papelzinho, era muito comum, né, a prática do papelzinho, e o menino ficava lá falando ou decorando uma fala, e se ele fosse interrompido na metade, ele se perdia. E quando a gente vê a proposta de você apresentar esse estudante que fazer ciência vai muito além de ler um papel decorado, que é colocar a mão na massa, levantar hipóteses, fazer seus registros, ir em campo, independente de campo seja esse, para fazer suas análises, você vê uma possibilidade de mudança ainda na escola, né? Uma mudança significativa desse estudante entender a importância da ciência, e aí vocês entendam essa ciência como sendo qualquer coisa, né, que se estude, que se pesquise, porque a gente pensa assim, ciência, é algo de biologia, de história, medicina, história não, é de ciências, química, física, mas as ciências, de modo geral, integram todas as áreas. E aí, nessa minha vivência do Espaço Ciência, eu fui monitora na época, e aí vi os meninos, assim, do sétimo ano, oitavo ano, apresentando trabalhos belíssimos, principalmente os do interior do estado, e eu disse, gente, como assim, eu não tive essa vivência na minha escola. Nem quando eu era, porque eu estava iniciando também como professora, em paralelo ao estar no Espaço Ciência, professora da Educação Básica, e aí eu tentei levar isso para as escolas que eu passei, não deu muito certo, porque não há um entendimento real de como é essa Feira de Ciências, na época não tinha, na verdade. E aí, quando eu saí, ainda no museu, né, eu já fui, cheguei a apresentar o trabalho como professora dentro da Feira de Ciências, e quando eu saí e cheguei em Serra Talhada, que eu fui professora da Rural, né, do campus da UASH, que é o campus da professora Sueli, coincidiu de Sueli estar organizando a primeira feira, né, da região do Sertão do Pajeú. Eu disse assim, gente... E aí eu lembro que o professor João Tenório, que é do campus de Caguaru também, foi e disse, ó, Sueli está organizando a feira. Eu disse, Sueli, vamos se juntar, trocar figurinhas, né, para fazer esse evento belíssimo. E a primeira edição foi muito boa. E eu tive a honra de participar também dessa primeira edição. E posteriormente, né, depois da minha passagem em Serra Talhada, eu cheguei em Caruaru e aí eu vi a oportunidade de participar do edital do CNPq, né, e propor aí a primeira... participar, né, do primeiro... E organizar, participar e organizar da primeira Feira de Ciências do Agreste foi também um evento assim, muito desafiador para mim, mas que, né, deu certo, gerou frutos, e aí está a Suelen, né, a gente trocando figurinhas de volta e meia,
sobre as feiras de ciências, a importância desse evento. E no ano passado, devido à pandemia, realizando ela online, eu conheci a Alessandra, que participou com seus alunos, né, e ficou em primeiro lugar geral, com um trabalho muito bonito. O Suelen também, né, recebeu menção honrosa, se não me engano. É tanta gente, é tanta situação, mas eu tenho quase certeza que foi isso que ocorreu. E aí, tempos depois, eu cheguei a fazer um momento de bate-papo também no programa de pós-doutorado, no programa da pós-graduação, na turma de doutorado, que a Alessandra faz parte, e aí a gente foi falar exatamente sobre divulgação científica, mas a gente ainda não se conhece pessoalmente, né, Alessandra? Eu espero que acorde. E aí eu estou fazendo resgate disso para vocês verem do como, de forma despretensiosa, as vidas da gente e as histórias, elas se cruzam, mesmo sem ser tão intencional assim, quando elas ocorrem, mas para vocês perceberem da importância que a gente, e o cuidado que a gente deve ter quando a gente realiza alguma atividade do tipo de formação científica, formação cidadã, porque é uma responsabilidade absurda que as pessoas, às vezes, não mensuram, as famílias não entendem também como isso funciona, que o menino só estuda, o menino está lá enfurnado nos livros, ele não brinca, tudo tem que ter um equilíbrio, mas no momento que ele está dedicado àquela atividade, ele precisa, sim, desse foco, e os resultados são muito prósperos, e a gente tem resultados brilhantes nos quatro cenários que estão aqui representados. Então, eu queria só iniciar a minha fala com essa colocação para vocês entenderem de como as histórias se cruzaram e, ao mesmo tempo, perceber que os frutos eles aparecem quando você começa a perceber a dedicação dos estudantes na escola, do professor na escola, e aí eu trago representados aqui, Suelen e Alessandra, né, de que esses resultados, de fato, surgem, aparecem, e os frutos são muito prósperos. Inicialmente, é isso. Excelente, professora Flávia. Obrigada. Alessandra, professora Suelen. Fique à vontade, professora. Se você quiser, tá bom, então vou lá. Quer dizer que a Flávia também não lhe conhece pessoalmente, então estamos em empate, né? Então, estamos online ainda, né? Espero que a gente possa, né, se conhecer nos próximos eventos, né, presencial, se Deus quiser, em 2022. Eu vou mais uma vez, obrigada, professora Suaí, pelo convite. Quero parabenizar a sua escola, né, que é a Felisberto Carvalho, né? É isso? Isso mesmo. Pelo belíssimo evento, certo? Quero me parabenizar que você coordena um grupo, né, de ciências, não é isso? Com seus alunos na escola. Tá? Eu estava lembrando assim, eu vou começar com uma fala. Eu tenho que começar da seguinte forma. Antes eu fazer um resumo, como a Flávia fez também. Né? As feiras de ciências, do meu ponto de vista, ela só não ocorre de maneira esplendorosa, né, como ela tem que ser, na verdade, quando não existe um professor como você, Sueli, na escola, como você, professora Alessandra, na escola. Né? Quando não existe o início de tudo, que é o professor, né? E logo depois o aluno. Da mesma forma, se não tiver um aluno, como é que o professor vai poder coordenar um projeto, né, de pesquisa para poder ser apresentado num evento como esse? Né? E assim, eu tenho um sonho, né? Ministro, coordenando essa feira por 6 anos, vou falar sobre a minha feira, quer dizer, a nossa feira, né, Flávia? A feira de todos, né? Daqui a pouco, certo? Eu estou chegando a alguns resultados, né? Digamos assim, que eu tenho um sonho de que o Enem não aconteça mais no futuro próximo, né? E para que o aluno entre na universidade, ele precise, né, de forma obrigatória, participar das feiras de ciências. Porque a gente já tem relatos, estamos escrevendo um artigo, um livro em relação a isso, que alunos, né, aqueles alunos que participam desde o ensino fundamental, ou pelo menos desde o ensino médio, tá certo? De feiras de ciências, ele entra na universidade de maneira mais preparada, né? Um aluno que já sabe escrever, já sabe o que é um resumo, tem ideia do que é um tipo de trabalho de pesquisa, né? Então, o aluno que, quando você começa a orientar ele, né, você sabe que ele já sabe o que ele quer, né? Então, ele tem início, meio e fim, né? Ele já sabe que ele vai seguir uma carreira acadêmica, né? De sucesso, tá? Então, mais uma vez, parabenizando vocês, professoras, né? Então, por trás de um excelente aluno, tem um excelente professor, tá? Então, agora eu vou fazer um resumo sobre a nossa feira de ciências.
Como a professora Sueli bem disse, né, a minha área tanto de graduação, né, de mestrado, doutorado, foi na área tecnológica, né, não foi na área de ensino de química, né? Eu ainda vou fazer um pós-doutorado na área de ensino, se Deus quiser, um dia isso vai acontecer, né? Que é o meu sonho de consumo também, porque eu me apaixonei por essa área, né? Então, o que acontece? Eu estou aqui há 13 anos, fez agora dia 9 de dezembro, né, de 2021, em Serra Talhada, quando eu passei no concurso, cheguei em 2008. Bom, comecei como Flávia também, não é? Ministrar aula, projeto de pesquisa e de extensão, né? Foi quando surgiu, eu comecei com projeto de extensão, levando nanotecnologia, que foi minha área de doutorado, de pesquisa, né? Para o ensino médio, né? E assim, eu lembro muito, né, que alguns colegas chegaram para mim e disseram: como é que você vai conseguir, não é, aplicar esse assunto tão complexo nas escolas, né? E eu gostei e não gostei ao mesmo tempo de escutar aquilo ali, né? Eu não levei aquilo como crítica, não, mas um relato construtivo, de certa forma, né? E realmente foi desafiador, uma vez que eu não fiz o meu doutorado nem mestrado na área de ensino, né? Não que eu não tivesse, não tenha capacidade para isso, né? E convidei colegas da área e a gente começou a trabalhar. A minha paixão para a área de ensino começou por aí, para vocês entenderem. Eu cheguei aqui em 2008. Foi quando, em 2010, o governo Lula, né, o governo, na verdade, o ministro Haddad, lançou o edital das feiras de ciências, não é isso, Flávio? Em 2010, isso mesmo. E eu comecei a olhar para aquele edital e tudo mais, e continuando, quando foi no ano de 2013, eu decidi, convidei alguns colegas da universidade, fora daqui também, para a gente enviar, né? E ele foi aprovado por surpresa nossa. Em 2014, aconteceu a primeira feira, né, na região, aqui nós aprovamos. E foi assim, Flávia muito bem lembra que eu fiquei muito apreensiva, né? Muito preocupada, né? Porque as pessoas não se inscreviam na Feira de Ciências, não é isso? E aquela história toda, naquela época não tinha uma história do WhatsApp ainda. E eu tive que visitar as escolas, né? Isso a gente fez, né? Tive que ir uma vez, duas vezes, três vezes. E os professores estavam com medo de se inscrever na Feira de Ciências, né? Eles tinham na cabeça o quê? Para poder se inscrever na Feira de Ciências, que chamava-se Feira de Ciências e Mostra Científica de Serra Talhada, né? Era uma feira municipal, ainda é até hoje uma feira municipal, teoricamente. Na prática, ela não é uma feira municipal, né? Ela é uma feira nacional, né? Depois da pandemia. Então, o que acontece? Professora, todo mundo queria se inscrever, mas na inscrição vem lá dizendo: tem que submeter um artigo científico. Ninguém sabe nem o que é artigo científico. Os professores. Né? Então, muitos alunos ficaram frustrados que não puderam se inscrever. Então, foi uma correria. Eu disse: não, é apenas um resumo. Né? E quase 60 trabalhos se inscreveram, né? Faltando uma semana para a Feira de Ciências. Né? Foi um sucesso. Flávia muito bem lembra disso. Né? Para mim, foi assim uma coisa magnífica. Quando terminou a feira, eu disse assim: eu não vou mais coordenar a Feira de Ciências. É muito trabalho. Né? Eu fiquei doente, certo? E aquela história toda, quando foi no ano seguinte, decidi enviar novamente, e sempre eu dizia: no ano seguinte eu não vou mandar nem para o CNPq, né? Eu dizia: meu Deus, por que eu digo isso e faço o contrário? O que é que está acontecendo, né? E aquelas, os alunos: não faça isso, envie, envie. Bom, vamos o ano que vem para a sétima feira de ciências, não é isso? E assim, hoje é minha paixão. Eu não vou mentir para vocês, hoje é minha paixão, né? E o que acontece? Teve a pandemia, né? Eu fiquei muito preocupada, né? Mas conseguimos fazer dois eventos online, quando eu conheci a professora Suelen, tá? Quero agora parabenizar, né? Acho que nem a professora Flávia nem a Alessandra sabem. Ela foi uma das, né? O grupo dela foi um, né, premiados. A professora hoje é bolsista ATP do CNPq, a professora Suelen, né? E os seus alunos conseguiram bolsa de iniciação científica também com o trabalho, né? Científica Júnior, com o trabalho inovador, né? Que relata sobre o ensino-aprendizagem por intermédio da neurociências, né? Da neurociência, né? A gente vai falar um pouco sobre isso depois, certo? Então, o que acontece, né? Hoje é minha paixão esse projeto de extensão, que, na verdade, eu estou chamando de projeto de extensão porque a universidade entende dessa forma, né? Não sei se a Flávia concorda, a professora Alessandra, a professora Sueli. Mas, no meu ponto de vista, eu acho que de outros pesquisadores também, uma feira de ciências não é só um projeto de extensão, é um projeto de ensino, está tudo, né, interligado. E um projeto de pesquisa também, né? Inclusive, eu sempre fico perguntando aqui, né, na administração, chama-se o CTA, a Flávia muito bem conhece o que significa o CTA aqui na universidade.
Porque o meu projeto da Feira de Ciências não pode ser cadastrado nas três esferas, ensino, pesquisa e extensão, já que ele é, na verdade, né? Então, assim, a partir do ano que vem, né, nós vamos, dentro desse projeto, implementar aquilo que a gente vem sempre colocando nos projetos CNPq e eu nunca consegui, que é, na verdade, ministrar cursos de formação para os professores, né? O que é um diário de bordo? Eu começo por onde, né? Que tipo de projeto? Eu pego um projeto da professora Sueli, otimizo o projeto dela, não quero que vocês comecem assim, né? As feiras de ciências, elas têm que mudar por completo, não é verdade? Não é para ficar só no papel. Hoje a feira de ciências não é da época de 1970, não é da década de 70 nem de 80. Hoje os projetos têm que ter comumente o ensino por investigação, né? Então, assim, a gente percebe que algumas escolas da região, não em Serra Talhada ainda, infelizmente, mas as escolas como, por exemplo, a cidade de Flores, tem um professor muito ativo, né, que ele coordena a Feira de Ciências, que é o professor Gustavo, tá certo? Então, o que acontece? Os alunos, os trabalhos dos alunos deles, todos estão diretamente ligados à problemática da comunidade, né? Então, o que é que está acontecendo? Qual o problema da comunidade? Então, os alunos começam a se instigar, a se interessar por ali, né? E fazer a ligação diretamente dos conteúdos, seja de matemática, seja de química, seja de física. Então, esse aluno, ele vai se interessar mais, né? Ele já vai começar a se preparar e pensar para que universidade, que curso eu quero fazer quando eu estiver no ensino médio, né? Para entrar na universidade. Queria eu ter tido essa oportunidade, eu não tive, né? Então, assim, nós, a partir do ano que vem, já registramos na universidade, vamos coordenar também um projeto que tem como título Feira de Ciências em toda a escola de Serra Talhada. Vamos começar por Serra Talhada, né? Então, a cada ano, nós vamos fazer um estudo, né? Dentro de uma escola, né? Então, aqui são 17 escolas públicas, né? Então, temos aí 17 anos, Deus me dê muita saúde para isso, né? E espero ter a ajuda dos colegas também, tá certo? Então, para a gente começar, é mais ou menos isso aí. Vou deixar a professora Alessandra falar agora, porque senão eu já passei do meu tempo. Obrigada. Excelente, professora Sueli. Fique à vontade, professora Alessandra. Ah, eu adoro ouvir essas histórias, né? E é onde, bem fora falou, onde é que elas se encontram. Porque nada realmente proposital. Acho que as feiras de ciências, ela tem esse poder tão grande que une pessoas tão distantes, de lugares muito distantes, em prol de algo que é único, né? Que é esse poder que elas têm de revolucionar, de mudar a vida das pessoas que participam das feiras, seja um coordenador, seja um professor, seja o aluno. A minha relação com as feiras acho que é muito parecida com a de Flávia também. Quando eu era aluna do ensino médio, a gente tinha que participar, fundamental ainda, na realidade. A gente participava para decorar e ganhar esses pontos e participava das feiras para ganhar os bombons, né? E os presentes e os brindes que os estandes dariam. E eu cresci nesse universo e, para mim, feira aquilo dali. No ensino médio, do mesmo jeito, a gente só ia atrás da pontuação, né? E todo mundo sempre ali muito, né? Na corda, com a corda no pescoço para não ser reprovado, vamos participar. Mas também faltou essa questão do professor ali fazendo essa figura de mediação. Era mais algo fácil, escolher seu tema e vá. E depois eu perdi completamente o vínculo com feira, né? Fui para a universidade, não vivi isso na universidade. E fui trabalhar, né? Fui fazer os concursos, assumi minha função como professora na rede estadual. E, na ocasião, eu estava terminando o mestrado, vindo, né? Trocando de escola nesse momento, e eu conheci a escola onde eu trabalho hoje, que é a Ministro de Abas Passarinho, que é da rede estadual, e eu fui no meio do ano. E aí, aquela coisa, tome, nós temos aqui a Escotec, você tem tantos trabalhos para orientar, e eu, opa... Orientar o quê, como, onde, né? O que é isso? Porque enquanto aluna da licenciatura, a minha turma foi a primeira turma da federal, a gente estava ainda engatinhando nessa coisa do que é, né? Do que é ser aluno da licenciatura, o que é ser aluno bacharelado, o que é, né? Então, não tive a chance de viver esse lado acadêmico. Vivi pequenas experiências, mas eu me vi obrigada, literalmente, ali, né? Com um presente no meu colo, e se vire. E eu, meu Deus do céu, o que é que eu faço? Ah.
E aí eu fui entender o que era a Expotec, eu fui entender a importância que a Expotec tinha na escola, mas eu não tinha essa dimensão, né? Ainda não tinha dimensão, mas eu tive que fazer. E aí foi aquela coisa de aprender fazendo. Então, fui aprendendo, fazendo junto com os alunos, orientando junto com os alunos, perguntando aqui, perguntando lá, e fui fazendo. Hoje, já acontece isso, aconteceu em 2014, né? Estou lá até hoje, estou por lá até hoje. E é lindo de ver, assim, não só os meninos evoluíram, mas eu, como professora, também evoluí junto nesse processo. Então, por isso que eu volto a reiterar, as feiras têm um poder maravilhoso de transformação, mas não exclusivamente para os alunos, para quem se envolve com as feiras também. E em 2016, eu assumi a função como professora na rede municipal de Jaboatão. E aí, aquela coisa, é uma outra realidade, é um outro universo, quem é esse público, aluno completamente diferente, os professores ainda com essa perspectiva de feira de ciências, para que isso dá trabalho? Ou ainda com essa perspectiva de feira de ciências como feira de conhecimento, vamos escolher um tema, os alunos vão falar, eu digo, não, não é isso. Pelo amor de Jesus, uma feira de ciências não é isso. Ainda é muito trabalhoso. E aí eu sabiamente guardei minha ideia, né? E no ano seguinte, outros colegas entraram na escola, eu digo, opa, agora é a hora da gente começar a fomentar isso aqui, porque os colegas vão abraçar a causa. E, graças a Deus, duas grandes colegas minhas, né, a professora Daniela Mello e Amanda Silva, elas abraçaram a causa. A escola abraçou a causa. Eu digo, vamos vivenciar. E a gente fez a primeira mostra científica na escola Pastor João Adalgiso. E foi assim, eu choro todas as vezes quando eu conto essa história, porque são alunos de uma realidade muito... Eu digo que eles vivem numa bolha. Não, eles não sabem nada para além do bairro onde eles vivem. E a gente conseguiu furar um pouquinho essa bolha e apresentar o universo para eles. Eu digo, não quero papel, esse papelzinho que Flávia, né, citou lá no começo, que a gente vivia tanto agarrada com esse papel. Eu digo, não quero papel nenhum na mão. Vocês vão perceber que os papéis na mão vão ser desnecessários quando você se apropria do seu trabalho. Então, o papel não vai precisar acontecer ali. Mas eu queria também que eles vivenciassem a experiência de apresentar, de avaliar, né, os trabalhos, de escolher um melhor trabalho. E, obviamente, essa questão, professora Sueli, dos professores não saberem fazer, isso também eu encontrei. Então, eu tive muita dificuldade de fazer com que os meus colegas abraçassem um pouco mais a causa, mas eu compreendi, as meninas também compreenderam, que era justamente a falta do conhecimento, a falta da formação mesmo. Então, como é que se vai orientar alguém se não se sabe orientar e que não tem essa predisposição de querer aprender ali mesmo fazendo? Sei que foi um dia lindo, né? Eles adoraram essa vivência. Só que aí veio o doutorado, né? O que é que eu faço com o doutorado? E aí a minha orientadora, a professora Laine, ela é de Sivina, ela... Olha, por que você não une as duas coisas, as feiras de ciências com o seu trabalho? E eu, poxa vida, para mim a feira era só o meu trabalho e não era a minha pesquisa, né? E eu disse, tá, vamos ver, né? Então, a gente saiu juntando o que eu amo com o que eu adoro, e hoje, né, a minha tese, ela gira em torno, realmente, do meu objeto de pesquisa, são as feiras de ciências, a alfabetização científica, e, professora Sueli, para sua alegria, eu também tenho essa preocupação de ajudar os professores em formá-los. Então, a gente vai fazer uma proposta de tese que tem esse olhar também, de ajudar os professores a fomentar essas feiras de ciências dentro da escola para que isso se expanda para outras. Então, esse é o meu maior sonho, eu acho que compartilhado com vocês, a gente vê as nossas feiras de ciências sendo replicadas, né? Não exatamente como elas são, porque a gente tem que respeitar o específico de cada lugar, mas entender que uma feira de ciências e que um trabalho científico não é apenas decorar um papel, não é apenas escolher um tema, não é fazer um cartaz numa cartolina lá, né? Que os nossos alunos, apesar dos poucos recursos financeiros, muitas vezes até cognitivos, mas eles conseguem fazer coisas lindas, trabalhos lindos, ideias lindas, e que por mais que não seja um grande, mega trabalho que a gente vê em feiras maiores, mas é o que ele consegue fazer. Então, a gente precisa valorizar, e a gente valoriza muito isso, a gente leva os alunos para a feira. Então, quando os meus foram para a feira que Flávia coordena,
eles já foram um pouco mais, né, sabendo do que é uma feira, então eles já sabiam o que era, mas quando eu levei os meus de Jaboatão, né, do pastor, para a Escotec, minha gente, é o olho brilhando, é não saber o que está ali, ai meu Deus, o que é isso aqui, eu estou adorando, e eles interagem com os outros, conhecem outras pessoas, e a coisa vai expandindo. Mas infelizmente veio a pandemia e deu essa, né, reduz um pouquinho aí, mas nós não paramos, a gente tem ainda a pretensão e a audácia de continuar com essa amostra científica no próximo ano, quando as coisas começarem a normalizar. Então, por isso que eu não podia nunca, jamais negar, né, o pedido de Suelen, o convite de Suelen, apesar de estar muito cansada, final de ano para a gente é algo muito, muito corrido, mas deixar de estar aqui discutindo esse assunto com vocês, para mim seria impossível. Tá? Essa fala me fez lembrar de quando, como é que se diz, quando eu era, né, mais nova, e quando eu vejo os trabalhos dos alunos das escolas, eu fico assim, espera lá, isso é aluno de escola que está fazendo? Como assim, minha gente? É um nível de qualidade que, mesmo que não seja algo nosso, né, tem que ser uma coisa revolucionária. Não, o simples pode ser revolucionário. A gente tem diversos eventos a nível nacional. E aí, quando a gente se depara, né, não só com os primeiros lugares, mas quando você tem a oportunidade de visitar, conhecer a realidade da escola, conhecer através dos participantes, né, quando a gente vê as histórias dessas pessoas, a realidade escolar, e percebe o quão essa participação muda essa realidade, às vezes, assim, é um dos caminhos que precisam ser incentivados e estimulados para que cada vez mais os estudantes participem e a gente tenha aí uma mudança de cenário que é a longo prazo, eu nem digo que é a médio prazo, é a longo prazo o processo de mudança real do impacto da participação desses estudantes onde eles vão atuar. Eu digo onde eles vão atuar porque hoje eles vão estar no interior do estado, mas daqui a 5, 6 anos ninguém sabe onde é que eles vão estar. Né, dependendo do tempo aí que eles estejam iniciando a participação nas feiras de ciências. E uma coisa que eu gosto de destacar também é que nem sempre aquele estudante que participa na escola com aquele projeto, ele vai escolher isso para a vida dele, vai ser engenheiro, qualquer coisa do tipo. As pessoas que eu conheço da época de escola e que hoje já são adultos profissionais, não necessariamente eles continuaram com aquilo que eles desenvolveram, mas eles se tornaram excelentes cidadãos, excelentes profissionais no campo que estão atuando. Têm uma mente mais ampla, holística, de entender os problemas, de saber o que conversar, como se portar, porque não, a princípio eu tinha uma visão, como é que se diz, uma visão inocente, eu acho que é imatura também, de pensar assim, o estudante está fazendo um trabalho que tem a ver com engenharia, então ele vai ter que ser engenheiro, e quando ele não se tornava engenheiro, ficava assim, gente, como assim ele foi fazer design? Que nada a ver, e não é uma regra. Mas o desenvolvimento pessoal, né, a construção de competências e habilidades, que é uma das coisas, eu acho que a Alessandra também trabalha, né, a nível de pesquisa, doutorado e tudo mais, é absurda. E quando eu digo absurda, eu penso da minha responsabilidade quando eu estou na graduação dando aula para futuros professores de apresentar quando é oportuno essas vivências, os exemplos de vocês como exemplo, na verdade, para que eles participem, né, ou que eles conheçam, para exatamente dar continuidade a esses projetos que são vivos, né, porque são feitos por pessoas, mas eles só existem porque existem professores e alunos no chão da escola realizando essas atividades. Então, eu penso que é um processo é um trabalho de formiguinha de vários grupos, né? Eu, por exemplo, eu e Sueli, hoje a gente está na universidade, eu estou no curso de licenciatura, mas a gente precisa organizar esses eventos. Alessandra e Sueli estão na escola, mas também estão no doutorado. Sueli já concluiu o doutorado, mas também estão ocupando esses espaços acadêmicos exatamente para se melhorar, entender mais, ampliar o conhecimento delas e, assim, oportunizar que outros estudantes, porque eles passam, né? A gente fica nos espaços
que a gente trabalha, mas os estudantes, eles circulam, então são várias sementes que a gente vai plantando, e eu acredito que é isso que precisa sim ser feito, né? Dar continuidade. E é justamente aí, Flávia, onde está esse grande problema, né? Para dar continuidade tem que ter investimento. E aí tem que ter realmente uma política pública bem fortalecida, direcionada para isso. Porque para um professor abraçar uma causa de uma feira de ciências, aí eu vou dizer, é por amor, porque não é por, não é por dinheiro, né? É por amor. Porque você vai ter que associar e acumular o seu trabalho diário, né? Com sala de aula, junto com essa questão da feira, e ainda tem um agravante, que é o fato de você também formar esses alunos, porque eles não vão saber escrever um trabalho como a gente está esperando, eles não vão, muitas vezes, né, saber manusear o computador, nem tem computador muitas vezes, né? Então, montar um banner, para a gente é a coisa mais fácil do mundo, mas para eles é um bicho de sete cabeças. Então, não é só chegar ali e dizer, ah, vamos, né? Eu preciso que vocês escrevam seus trabalhos, que vocês organizem os trabalhos e vocês venham aqui para a gente fazer essa inscrição. Então, a gente entendeu lá na escola que tem que ser realmente alguma coisa que começa do começo, né? Então, pelo encantamento, por mostrar aos meninos, e aí é bem curioso, porque no primeiro dia do encantamento que a gente fez com eles, eu levei alguns alunos meus, e essas duas turmas que a gente uniu eram turmas muito falantes, muito barulhentas, e foi o dia, assim, de uma tarde, praticamente, com os olhos arregalados, eles eram alunos da idade deles, né, muito próximo a isso, e eles pensando assim, como assim que esse menino está na minha frente falando, e teve uma frase que um fez, professora, ele leu tudo, e ele falou tudo, mas nem leu no papel, eu estou impressionado, né? E aí eles começaram a se encantar, porque não era a professora falando, não era a Suelen falando, não era a Flávia falando, não era a professora Suelen falando, eram os iguais, eram os pares falando ali. E aí eu acredito que isso tinha sido um agente, né, motivacional para que aquela sementinha fosse plantada. E aí realmente, Flávia, as competências que a gente vai trabalhando nas feiras, que são muitas, são inúmeras, a gente desenvolve em paralelo ali as competências que a feira vai suscitar, junto com a alfabetização científica. Então, é muita coisa envolvida para que a gente reduza a feira a apenas um momento dele chegar ali e decorar uma fala. Não é, sabe? É muito além disso, é muito envolvimento mesmo. Excelente, e você se colocando aí, né? Depois eu vou deixar a professora Sueli falar, que a bichinha já abriu o microfone e não conseguiu. O nosso evento, né, ele nasceu por essa necessidade, né? Da escola enquanto esse núcleo que também precisa estar compreendendo o movimento do conhecimento científico que é construído na educação básica, né? Seja por meio dos projetos, né, por meio da participação nas feiras de conhecimento, nas vivências das Olimpíadas, né? Então, os nossos estudantes, eles precisam viver essas experiências formativas. E quando vocês tocaram no aspecto, né, dos professores não compreenderem, não se sentirem à vontade, né, não se sentirem seguros, muitas vezes, para fazer essas intervenções e para participar de eventos externos, né, se dá muito pela ausência de uma visão mais crítica, né, da riqueza dos projetos e do espaço da sala de aula como um espaço de pesquisa, né? Muitas vezes eu vejo só como um espaço em que eu vou rapidinho, um conteúdo extenso, num tempo restrito, né? Ministrar determinado conteúdo, mas não é. É um campo de investigação, né? E quando o professor ele é convidado, né, a enxergar a sua prática por essa perspectiva, ele compreende que os projetos eles vêm para somar, né? Nessa aprendizagem interdisciplinar, na reflexão, né, mais transversal, na criticidade e no desenvolvimento desse pensamento científico, né? Então, nós precisamos desse movimento enquanto docentes. O evento ele nasceu por isso, para isso, né, e como uma celebração também do nosso núcleo, né, que é o Clube das Ciências, que a professora Sueli falou, está completando 3 anos, né, 3 aninhos, bem jovem, mas tem rendido frutos. Os nossos estudantes estão aqui. Ontem participaram de uma roda de diálogos também, deixando as suas experiências, né, desses anos, e é algo que nos move e nos deixa realmente
muito felizes, né? Porque a prática docente ela é repleta de obstáculos, mas também tem uma série de conquistas e possibilidades, né? Quando a gente se identifica, né? E enxerga essa prática como um elemento transformador. Pode falar, professora Sueli. Imagina. Aproveitando a sua fala, né, professora Sueli, também a Flávia falou e a professora Alessandra, né? Da importância da Feira de Ciências, né? Então, por isso que eu disse logo no início, né? Se em cada escola, né, tiver pelo menos um professor, como você, como a professora Alessandra, tudo muda, não é? Então, eu não entendo até hoje, né, por que o edital das Feiras de Ciências pelo CNPq, pelo governo federal, foi implementado só em 2010, né? Já era para existir desde muito tempo já. Então, aquilo que eu disse, a gente vai tentar, pelo menos na cidade de Serra Talhada, né? Colocar na cabecinha, né, dos gestores, né? Tem que ter um bom, tem que ter a ligação. Então, se tem um professor bom e tem um gestor que dá apoio, né? Então, as coisas não andam, certo? Então, a gente vai tentar ver se consegue aprovar um projeto de lei aqui na Câmara, né? Para que seja uma obrigatoriedade ter, né, a Feira de Ciências em cada escola. Né? Então, cada escola, no final de setembro, começo de outubro, seleciona aqueles melhores trabalhos, né, com uma feira local em cada escola, para poder participar da nossa Feira de Ciências, que seria um verão um pouco maior, né, o Ciência Jovem, a FEBRASCE, né, porque, igualmente como a feira que a Flávia coordena, nós temos também credenciais para a FEBRASCE, né, para o Ciência Jovem, né, Bolsa de Iniciação Científica, dentre outras coisas. Né. Queríamos ter mais, obviamente, né? Fiquei feliz com o edital do CNPq, que finalmente, depois de muita, digamos, discussão, pedido, briga mesmo, né, de alguns colegas que estão diretamente lá em Brasília, né, eles colocaram no edital a bolsa de iniciação, ou a bolsa de pesquisa para o professor, né? Que bom, graças a Deus, né? Pronto. Aí eu aproveito, né, para dizer para vocês, eu disse, olha, esse ano eu não vou pedir custeio para o CNPq, né? Vou pedir para a FAPESP, lembrei de São Paulo agora, né? Para a FACEP, né? Acredito que eles, né, vão aprovar. E eu decidi pedir pela primeira vez só bolsas, né? Tanto para os alunos como para o professor, né? São 14 bolsas, perdão, 12 bolsas, né, a nível de feira municipal, que é a nossa, né? Não é isso, Flávia? E 12 para o professor. Então, eles aprovaram, né? Tive sorte, graças a Deus. Então, o ano que vem, pelo menos as bolsas, né, que chamam mais a atenção dos alunos, né, dos professores, que tem, realmente tem que ter, né? Eu pensava assim, é sem sentido, né? Um aluno receber e o professor não, né? O principal, né, que tem que orientar, não é verdade? Tá certo? Eu espero que eles mudem essa categoria da bolsa, aumentem os valores, né? As bolsas CNPq já estão se aumentando há bastante tempo também, né? A gente sabe muito bem disso. Mas eu vejo nos trabalhos que a gente vem observando ao longo desses 6 anos, né? Assim, os alunos, não é nem o valor em si, né, dos alunos, eles saberem que serão alunos de iniciação científica perante, dentro do CNPq, vão fazer parte de um projeto, né, de pesquisa, de um grupo de pesquisa, né, então eles ficam muito felizes, né, e o que a gente observa também, aquilo que eu falei anteriormente, né, por isso que a gente quer abraçar, né, esse projeto de formação para os professores, né, como escrever, como orientar um trabalho de pesquisa, porque ao longo desses 6 anos, se eu for comparar a primeira feira, né, a primeira feira foi, não vou dizer que foi dinheiro demais, foi uma quantidade de dinheiro muito boa, né? No entanto, a qualidade dos trabalhos não foi tão bom, certo? Mas hoje, né, a verba diminuiu, mas a qualidade dos trabalhos aumentou, né, de forma muito alta mesmo. Então, a gente observa mais de 70% dos trabalhos nas feiras que a gente está coordenando são trabalhos com um enfoque investigativo, né? Para a resolução das problemáticas locais, tá? Como eu já exemplifiquei anteriormente, tem o professor Gustavo, o professor Ledijan, da escola, né, das escolas aqui perto da cidade de Flores, alguns professores aqui da região também, tá? Então, assim, a nossa Feira de Ciências, ela abrange, na verdade, 17 cidades da região do Pajeú, né, que a gente chama Serra Talhada, que é a maior cidade. Mas, até hoje eu não entendi, né? Um dia eu vou entender por que a cidade de Serra Talhada, as escolas, a gente precisa estar ligando, né? Vamos escrever os alunos, né? E nessa pandemia foi pior, né? Não temos tempo para isso, né? Eu ministro aula em várias escolas, não tenho tempo, não sei nem como começar, né? Então, diante disso aí, dessa problemática, né, desses argumentos, a gente decidiu. Então, a cada ano, vamos trabalhar com escola individual, né?
além de coordenar a nossa feira em separado. Vai dar um pouquinho mais de trabalho, claro, a gente vai montar uma equipe boa para isso, né? Para começar desde o início mesmo. Como é que vocês montam uma escola dentro, uma feira de ciências dentro da sua escola? Então, é assim que a gente vai começar, né? A gente escutando relatos de outros colegas, né, de outros estados fazendo, né, dizendo que realmente deu certo, né? E, assim, querendo ou não, você garante trabalhos, né, com um nível muito bom para a sua feira de ciências que você está coordenando, né? Então, assim, só todo mundo tem a ganhar, né? Não é só o professor da escola, nem só o aluno, mas o coordenador fica muito feliz, né? É verdade, a gente fica muito feliz mesmo. É isso aí. Excelente. Tem uma pergunta aqui de Railane, né? Railane Wedner, ela é estudante do ensino médio, né? Segundo ano do ensino médio da Escola Felisberto Carvalho, e também é integrante do Clube das Ciências, né? E ela colocou aqui para a gente, não direcionou, então eu estou assumindo que é para todo mundo. Como vocês se sentem em saber que, apesar dos desafios, né, a ciência está se espalhando e sendo mais procurada pelos jovens? Eu vi o comentário de Railane, e aí eu digo que há controvérsias. Por quê? Eu conversando com pessoas que não são do meu acadêmico, né? Tipo, eu poderia dizer assim, pessoas, sei lá, um atendente num balcão de um mercado, né? A pessoa que faz a minha manicure, por exemplo, em espaços informais. E quando eu converso sobre o cenário do país relacionado aos investimentos de ciência, tecnologia, etc., o interesse dos jovens em querer estudar, né, dentre outros pontos, eu digo que não é bem assim que todos os estudantes estão interessados em ciências. Há uma atenção maior, mas eu não consigo afirmar que é mais ou menos comparado a outro período, porque eu, de fato, não sei. A gente consegue ter maior quantitativo de feiras de ciências comparado a um cenário de 10 anos atrás, porque houve mais recurso e incentivo para tal. E aí, de repente, as escolas já desenvolviam certo de trabalho, mas era uma coisa muito tímida, muito pequena. E aí a gente, né, realizando esses eventos menores, né, que vão tomando maiores proporções, até um evento desse agora, online, né, que vocês estão vendo, os eventos que estão acontecendo também dentro da escola, como eu comentei antes, o trabalho de formiguinha. Mas o que me preocupa dessa geração que está hoje na escola é que, e aí já tem estudos que falam sobre isso, que é uma geração que vai demorar mais, provavelmente, né? É meio hipotético algumas afirmações. Vai demorar mais para ser inserida no mercado do trabalho. É uma geração mais imediatista, ansiosa, que quer as coisas prontas, que não tem a paciência, por exemplo, que a fazer ciência necessita. E um outro ponto, que é o que eu vejo, assim, quando oportuno que eu converso com essas pessoas nos diversos meios, que o pessoal agora quer ser TikToker, o pessoal quer ser YouTuber, porque dá muito dinheiro. E quando eu digo que dá muito dinheiro, dá muito, minha gente. E isso é totalmente desestimulador quando a gente vê a realidade do país, que precisa de movimentos como esse que a gente está fazendo agora, que vai, como se fosse assim, brigando ou tentando se inserir nesse espaço de entretenimento das redes sociais, porque a gente agora está no YouTube, por exemplo, e que bom que a gente tem esse espaço também para falar sobre ciência, né, tecnologia, ciências, enfim. Mas a gente tem conhecimento que é muito besterol, que predomina nesses outros espaços mais informais, que é atrativo para a geração de hoje, não, né, não vou colocar aí faixa etária, mas os estudantes, principalmente da educação básica. E quando a gente vê o imediatismo financeiro que essas plataformas podem dar para muitas gerações, e aí eu conheço particularmente uma pessoa que tem uma filha, que ela com 18 anos saiu de casa porque ela é uma das dançarinas de algum estilo musical, né, que paga muito bem, e a mãe não aprova, mas ela foi assim, ela já tem 18 anos, não posso fazer nada, concluiu os estudos, que era tipo assim, fez o mínimo, passou, acabou. E ela está ganhando rios de dinheiro. Eu não aprovo, mas ela já responde por ela mesma. E aí é meio que um paradoxo essa coisa assim, ah, vamos lá, faz, né, faz parte,
da vivência enquanto formação cidadã, vivenciar a escola, proporcionar esses momentos, acreditem, funciona, dá certo, que a gente sabe que dá, mas o processo é muito mais lento do que esse imediatismo que existe nas redes sociais. E isso me preocupa, porque para mim, eu me vi muitas vezes no segundo semestre desse ano, conversando com os meus alunos, que são futuros professores, dizer assim, gente, o cenário não está bom, mas vai mudar. Aí, na semana seguinte, era outra rasteira, né? Vindo do governo. Gente, calma, paciência. Minutos antes da gente começar esse bate-papo, a CAPES lançou uma nota, eu não sei se vocês estão sabendo, que ela vai parar de repassar a parte financeira porque ela não tem mais dinheiro. Ponto. A notícia nua e crua. E aí vocês dizem assim, aí eu encaminhei a mensagem para os grupos da residência pedagógica, né, que eu também coordeno, e eu disse assim, gente, não tenho muito o que falar, né? A reportagem diz por si só. E aí fica aquele paradoxo, eu vivo esse paradoxo em alguns momentos, que é tipo assim, é possível, é viável, mas é um trabalho tão árduo que até às vezes esse próprio, os estudantes e a família desse estudante, a comunidade não entende, a sociedade não entende, para nos dar força para continuar. Mas, ao mesmo tempo, quando a gente vê esse espaço acontecendo, vê os resultados obtidos, né, nessa escala de formiguinha, com Suelen, lá em Caruaru, com Alessandra, com Sueli, e tantos outros que a gente conhece, assim, caramba, ainda é possível, sabe? Dá para a gente... Eu vou, daqui a pouco, acender a luz, minha gente, porque eu estou vendo que volta e meia dá um clarão aqui. Eu preciso acender a luz. Mas aí... É um processo, é estimulador quando a gente vê os resultados positivos, fato, e entendo esses resultados positivos são aqueles que os estudantes caminham, não é o que ganhou o primeiro lugar, não, é ver o desenvolvimento desses estudantes e professores, das escolas, da comunidade escolar, que está se desenvolvendo, né, desenvolvendo essas competências e habilidades que a Alessandra muito bem colocou, e que isso são os frutos, né, são as sementinhas. Eu tenho alguns alunos, né, que já são professores hoje, eu fico encantada quando eu vejo os stories na rede social dela mostrando as práticas que ela está fazendo na escola. E eu sempre digo, Ellen, eu morro de orgulho de falar sobre as suas vivências, e porque eu sei que você passou por mim. Então, é como se você dissesse assim, eu contribuí para que isso ocorresse, eu acredito que ela está fazendo diferente no espaço que ela está, sabe? E uma empolgação, me dá gás, é um termo que eu sempre uso. E só para finalizar, né, desse comentário que eu fiz, da gente, né, e aí entendam o meio acadêmico ocupando esses espaços de redes sociais, e eu ainda não consegui parar para ver, mas quem gosta de TikTok, segue, etc., tem uma menina que ela faz análise no microscópio, e teve alguma premiação ontem no TikTok que eu sei que ela ganhou. E aí ela ganhou uma visibilidade muito grande porque virou notícia e tal. Eu disse assim, que bom. Eu acho que ela é doutoranda de uma universidade em Minas Gerais. Não sei se é ano ou aluno, não lembro bem. E aí, como eu vi muito isso no Instagram, né, do Unipec, eu disse assim, caramba, que coisa boa. Porque a que ficou em destaque é no meio, né, que o pessoal só usa para dançar, né, só as dancinhas, mas ela está usando desse espaço, que tem uma visibilidade absurda, para divulgar a ciência, né? Ela está divulgando coisas numa escala microscópica. E isso é muito curioso. E aí, você receber uma premiação, né? Digamos assim, no meio de algo científico que você faz, mas no meio de entretenimento, eu vejo como algo muito bom, muito, muito próspero. As implicações disso a gente só sabe a longo prazo, que é tipo assim, ah, eu tive um professor que me inspirou a fazer ciência, etc. De repente, alguém dessa geração vai dizer assim, ah, eu assisti o TikTok lá da menina e me interessei em fazer biologia e me interessei em fazer bioquímica ou qualquer coisa do tipo. Então, eu vejo que esses espaços eles estão meio que integrados, mas eu reforço, quando eu faço algumas ponderações sobre isso com os meus alunos dizem assim, ah, então daqui a pouco a senhora vai estar fazendo dancinha no TikTok. Eu disse, não, minha gente, isso aí para mim não dá, não. Mas eu me empolgo com o resultado, tá respondendo a pergunta, mas eu ainda vejo como um cenário que precisa de mais investimentos e de um olhar mais atento da sociedade. Eu só vou desativar a câmera para acender a luz, gente. Eu vou só, assim, corroborar com a fala de Flávia. Eu acho que falta muito a questão de um processo de enculturação científica, sabe? A gente está muito distante disso ainda, infelizmente.
Esse trabalho de formiguinha é de formiguinha mesmo, porque os meninos não conseguem ainda enxergar o poder, o potencial que esse movimento pode trazer. Mas é aquilo que eles me dizem sempre: professora, a fome é hoje, não é amanhã. Né? Eu preciso trabalhar hoje, não é amanhã. Eu digo, certo, mas olha, tem que fazer ali um paralelo, né? Vamos trabalhar isso aqui, mas eu entendo sua realidade. É algo muito conflitante, que a gente tem que estar ali lidando, mas, infelizmente, o nosso processo de construção educacional como política pública, ela não favorece em nada a ciência, em nada. Então, o menino vai passar todo o ensino fundamental, a gente está ali fomentando essa questão da discussão, dele ser mais crítico, dele, né? Ter essa postura mais ativa ali frente à sociedade. Aí ele chega no ensino médio, é uma correria desvairada para dar conta de quê? De um Enem, né? De uma avaliação externa, que muitas vezes não dialoga muito com o que está acontecendo na escola, naquela realidade. Então, acho que fica ali nesse, eles ficam nesse tiroteio todo de informações do que fazer, e falta esse ajuste, sabe? Esse alinhar as ideias. O que é que se espera, o que se quer, né? O que é que o poder público quer, o que é que os alunos querem. E aí, lógico, nessa hora, o TikTok é que dá dinheiro vai chegar junto. Mas que bom, Flávia, que pelo menos no TikTok, né, uma premiação veio de algo que para a gente é muito valioso, que é fazer ciência, né? Não desmerecendo as dancinhas de ninguém, né, quem inventou suas danças, né, o seu modo ali, né, de chamar a atenção no TikTok, mas eu fico muito feliz quando essa premiação vem realmente de algo que para a gente, a princípio, teria muito mais valor, muito mais apreço, que é a questão científica. É isso mesmo, só complementando que foi muito legal a fala da Flávia, né, e da professora Alessandra também. É necessário e urgente, né, que a alfabetização científica, né, entre em definitivo nas escolas brasileiras. Tá certo? E agora mais do que nunca, né? Porque esse governo quer acabar com tudo, né? Entendeu? Agora eu não tenho medo de dizer, eu sei que está gravando aqui, estamos ao vivo, na verdade, como servidora pública eu posso. É, ter a minha opinião, é isso mesmo. Flávia bem disse, né, que agora a CAPES não vai mais pagar a bolsa de PIBID e de residência pedagógica para ninguém, né, nem para os professores. Né. Tinha cancelado em setembro, aí pagou uma, né, acho que 2 meses atrasado e agora cancelou. O próximo ano não tem, eu acho que nem o edital vai, né, voltar, certo? Então, graças a Deus, pelo menos da Feira de Ciências, eles queriam cortar, né, vocês bem sabem disso, né, e decidiram manter, né? Pelo menos as bolsas, né? Pelo que eu percebi, né? De alguns e outros não. Enfim, né? Voltando agora para complementar essa pergunta, né? Da pessoa aqui, de Hailane, né? Hailane, como vocês se sentem saber que, apesar dos desafios, né? Que são muitos, as ciências, ou a ciência está se espalhando e sendo mais procurada pelos jovens? Eu queria realmente concordar, né? Entendeu? Eu queria concordar, mas infelizmente a gente sabe que não é bem assim, né? Dessa forma. O jovem de hoje, né? Como o Flávia bem disse, né? Que é tudo muito pronto, muito rápido, né? A ansiedade é grande, né? Lembrando a história da ansiedade, lembrei do trabalho de Sueli, da neurociência, com os alunos dela, né, Sueli, né? Querendo ou não, a gente está vendo agora, eu acho que nem por causa da pandemia, não, muitos jovens aí com depressão, não é isso, gente, né? Que é tudo pronto, aí não vem e fica doente mentalmente, né? Então aí já não fica desestimulado para estudar, não quer mais estudar e por aí vai. Trazendo aqui para a região do sertão, né? A cidade que eu moro, que eu vivo, que é Serra Talhada, e meu esposo é professor também, né? Do estado, tá? Do ensino médio. Ele diz assim, Sueli, nada mudou desde quando eu era adolescente, né? Terminei o ensino médio e para agora. Se o quê? Principalmente a escola que ele dá aula, 80% são alunos da zona rural mesmo, né? Então, um aluno da zona rural, quando termina o ensino médio, gente, é como se estivesse terminando um doutorado, né? As famílias fazem uma festa, isso é ótimo, claro, né? Entendeu? As meninas só pensam em se casar, né? Em casar, né? Arranjar um namorado e casar, e pronto, acabou. Aí, Luciano, você é tão inteligente, participou da Feira de Ciências, por que você não faz o Enem para entrar na UASTE, né? A pessoa chama de UASTE, né? Unidade Acadêmica de Serra Talhada, né? Não, professor, eu vou casar, professor, né? Claro que você pode, né? Mas não tão jovem,
não é verdade? Então, assim, eu fico triste com isso, né? Que ainda, né? Ainda tem, eles ainda carregam aquela cultura, né? Entendeu? Terminou o ensino médio, terminou tudo. Já se for meu filho, já é formado, já está formado. Não é bem assim, né? A gente sabe muito bem disso, não é verdade? Então, assim, a nossa, quando eu comecei a enviar, né, o projeto da Feira de Ciências, né, a minha mãe ainda era viva. Eu dizia assim, mamãe, o ano que vem eu não vou mais mandar para o CNPq, é muito trabalho, eu adoeço, Eli, minha filha. Eu acho assim, esse seu trabalho é um trabalho de missão, né, como uma missionária, não deixa de fazer, não, né? Então, região que precisa, né, não é porque está no Nordeste, né, é porque é o sertão, mas a gente sabe muito bem disso. Tá? E assim, tem tanto aluno inteligente, mamãe também era pedagoga, trabalhou, né, em escolas públicas, né, e ela se deparava com muito aluno, muito competente, né, e assim, como não tinha uma oportunidade de um professor ali para incentivar, né, às vezes os pais mandavam, passava o dia trabalhando, só estudava à noite, né, mamãe dizia, meu Deus, um aluno tão inteligente desse, né, merecia, né, caminhar um pouco mais, tá? Então, esse foi um dos motivos que eu, né, escutando minha mãe e os meus colegas aqui, decidi continuar enviando, né? Até eu brinco com eles, porque vocês não enviam o ano que vem, eu faço só ajudar. Não, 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 vocês já sabem os detalhes das coisas. Pois é, eu termino querendo fazer tudo, acho que não sei se a Flávia é assim, eu delego algumas coisas, mas no final, não que eu não confira os meus colegas, né? Porque a gente quer que saia tudo perfeito, né? Entendeu? Pois é, não sou muito perfeccionista, não, mas a gente acaba sendo, né? Então, é por isso, voltando para a pessoa que perguntou, né? Railane, né? Eu queria concordar, né, com a sua afirmativa aqui, né? Espero que com o tempo isso aconteça, não é verdade? Então é isso, a nova geração está passando por esse, né, esses TikTok da vida. Eu não sei nem fazer isso aí, não. Estou aprendendo ainda. Acho que a minha filha sabe mais do que eu, né? É verdade. E assim, é tão séria essa situação, né, com a expressão terminei os estudos, né? Ela ainda aparece nos discursos. E com a pandemia, né, nós tivemos o aumento dos índices de evasão e de desistência mesmo, né, dos estudantes, porque havia uma pessoa que era o arrimo de família, né, como a gente diz, e faleceu, adoeceu, ou a pessoa estava ociosa por não acompanhar, né, as aulas e viu ali uma oportunidade de inserção no mercado de trabalho, mas quando a gente vai ver, né, são subempregos, sem regulamentação, né? Mas, como a Alessandra disse, traz o pão para a mesa hoje, né? Então, os nossos jovens, eles, eu concordo que eles são imediatistas, né? É uma geração muito mais das redes sociais, nesse sentido de querer se tornar digital influencer, mas, ao mesmo tempo, nós não temos, né, políticas públicas que assegurem, né, a permanência dos estudantes, seja na educação básica ou no ensino superior, né? Então, como eu vou formar jovens pesquisadores que não têm uma oportunidade, que não têm uma formação científica, né? Porque se for olhar a família, muitas vezes os pais não foram escolarizados, né? Eu não estou sendo preconceituosa ao dizer isso. Tem pai que não é escolarizado e valoriza a educação e luta e vai, né? Mas tem outros que não, né? Que já se inseriram no movimento de trabalho cedo e querem que o filho, a filha, também se insira, né? Porque não vê um futuro nos estudos, né? Com relação a esse retorno financeiro. E tem um vídeo, né, disponível aqui no YouTube, que é o Vida Maria, eu acho que todo mundo já viu, assistiu, que é exatamente uma reprodução de comportamentos, né? Então, vem a primeira mulher lá, casa, tem o filho, né? E fica ali naquela vida. E tem aquela filha já segue a mesma história. Então, Railane, o nosso sonho é que, de verdade, os jovens eles consigam enxergar esse potencial na ciência e se aproximem dela, né? Porque a maioria, infelizmente, acha que não tem futuro, é negacionista, né? Acaba descredibilizando o conhecimento científico ou, como vocês sabem, né, vivendo a escola, a educação, só na superfície ali, né, só no quesito da obrigatoriedade, do comparecimento, mas não aproveita a situação de aprendizagem, né? Minha gente, eu queria muito passar a noite inteira aqui conversando com vocês. Eu não sei nem há quanto tempo, ali está marcando 1h15 já, né? Mas são quase 18 horas e a gente aqui, né, querendo permanecer. Porém, com outras atribuições, né? E aí eu queria que a gente encontrasse agora um lugar comum, né,
de fala para cada um se colocar e a gente encerrando né, esse momento, que também é encerramento do nosso evento, mas deixando aberto aí, lógico, as portas, né, para que a nossa escola se aproxime cada vez mais da universidade, né, dos centros formativos, que a universidade também se aproxime da escola, né? Mais do que nunca precisamos fortalecer essa ponte, não dá para ser ilha, né? Os espaços formativos não podem ser ilhas, a gente precisa se comunicar mesmo, trocar e se fortalecer. Então, fiquem à vontade, né, para os comentários aí, e a gente vai encaminhando o encerramento da nossa roda de diálogos. Eu queria agradecer mais uma vez a Suelen. Não sei se vocês viram, né? Luca entrou aqui, só deu para aparecer a cabecinha dele. Deixa eu chamar, peraí, para mostrar. Quer dizer, deixa eu falar e depois eu mostro, porque aí ele pode dar o gererê aqui, como se diz. É, para quem não conhece, né, eu tenho um filho de 2 anos, gente. E aí, sempre quando acontece situações desse tipo, volta e meia, a Luca aparecia, né? Ano passado, na Feira de Ciências, ele apareceu. Então, eu queria mais uma vez parabenizar, né, a Suelen e a toda a comunidade escolar, para que esse evento é o resultado de um esforço mesmo. Quando eu digo esforço, não digo que é forçado, né? Um esforço que é um trabalho, né? Para chegar até aqui é muito trabalho, mas que vale muito a pena. Mesmo em tempos tão difíceis, como esse ano foi o centenário de Paulo Freire, né? Ele usa o verbo, ele usava, né? O verbo do esperançar. E aí, enquanto a gente tiver esperança, a gente precisa acreditar que é um cenário que vai mudar. A gente já teve grandes mudanças, né? A professora Sueli bem colocou que... Ó, dá um oi ali, ó. Ó, dá um oi ali. Olha tu, ó. Dá um oi. Dá um oi. Eu acho que agora... E aí, como é que se diz? A gente precisa... ter esperança, né, que o cenário ele vai melhorar. É um período muito turbulento, muito mesmo. Quem não é de dentro não tem noção, gente. Assim. A gente vê uma notícia, mas só quem está mesmo de dentro tem conhecimento de pessoas que estão em Brasília, vê que é muito mais complexo. Contudo, eu acredito muito que esse cenário ele vai passar. A gente já teve situações também delicadas na universidade, em gestões passadas, antes mesmo de eu entrar na universidade. E eu vivenciei um momento muito próspero, muito bom. Então, eu acredito que, né, essa fase vai passar, sim, e a gente vai conseguir melhorar a realidade das nossos espaços científicos e educacionais. Tá? Então, um abração para todo mundo. Obrigada, professora Flávia. Bom, obrigada, professora Sueli, mais uma vez por esse convite, né? Foi uma tarde maravilhosa. Obrigada a Flávia, a Alessandra, né? Prazer em conhecê-la mais uma vez, certo? Foi maravilhoso. Como Flávia muito bem disse, né? Vamos pensar positivo, né? Tá certo? Que dias melhores virão. Eu acho que o sofrimento pode, né, ser para a vida toda, a gente sabe muito bem disso, né, gente? Vai passar, isso vai passar, se Deus quiser, né? O governo, é necessário que o governo seja mudado, né? Todo mundo está sabendo disso, né? Isso vai acontecer, eu estou pensando positivo, né? E como a professora Sueli disse também, né? É importante, né, que cada vez mais a universidade, né, não só através de projetos de extensão como esse de Feira de Ciências, né? Faça o intercâmbio, né? Isso com projetos, né? Dentro das escolas, né? É necessário. Eu já escutei vários relatos, vários professores. Ah, um professor fulano de tal começou com um projeto de extensão aqui, não só Feira de Ciências, como outro tipo de projetos, né? E não veio mais, não apareceu mais, foi tão bom, né? Foi tão promissor, então é necessário, não é verdade? É uma obrigatoriedade do professor da universidade, né? Ministrar, executar projetos de extensão, tá certo, gente? Uns gostam, outros não, uns preferem ficar em projeto de pesquisa, outros em projeto de ensino, isso não tem problema, não é verdade? Mas eu digo para os meus colegas, olha, execute um projeto de extensão na sua área, né, que você domina, como vai lhe fazer bem? Entendeu agora? Então, assim, na minha primeira feira de ciência, eu fiquei um pouco ansiosa, nervosa. Claro, todo mundo ficou, acho que a Flávia ficou também, né? Que já está coordenando, aí foi a terceira feira. Então, hoje eu estou na sexta feira de ciências
E eu não, desde o ano passado, quando, quem me lembrou foi um colega meu, professor Renato. Sueli, a primeira vez que você não disse assim, o ano que vem eu não vou mais coordenar a Feira de Ciências. Você não disse mais, tá? Então, acho que foi a pandemia que me mostrou isso aí, né? É, que bom que a gente tem, né, esses recursos, né, para poder fazer a feira remotamente, mas eu vou confessar para vocês que o presencial não tem preço, a diferença é gritante, né? Então, é necessário que os alunos se exponham, saiam da escola, os professores, né, para que a gente se encontre presencialmente, tá? Então, lembrando, a alfabetização científica tem que ocorrer nas escolas, né? Então, as prefeituras, né, os governos, o governo federal, tem que ter isso em mente, tem que investir, né? Em primeiro lugar, com salários justos para os professores, desde o ensino infantil até a universidade, não é verdade? Nós somos professores e professores pesquisadores. Como eu disse no início, tem muitos professores que não sabem nem como começar a orientar um trabalho de pesquisa, né? Na verdade, ele pensa que não sabe, né? Tão capacitado, né? Só que não teve aquela oportunidade, né? Às vezes nem aprendeu na universidade, não teve aquela, né, aquela chance de cursar aquela disciplina. Então, quando a gente começa a ministrar curso, a gente percebe que o trabalho daquele professor, quando ele leva o trabalho com seus alunos, né, a gente se surpreende. Eu disse, meu Deus, o professor disse que, né, não ia conseguir orientar esses alunos, né? E aquilo que eu digo para eles, não é você que vai decidir o trabalho do aluno, né, que ele quer executar. Quem vai decidir é o aluno, tá? Você vai dar apenas as ferramentas, né? Começa pela problemática da região deles, tá? Só para finalizar, levando como exemplo, se tiver algum professor aqui assistindo, algum aluno, né? Então, meu esposo, ele trabalha na escola pública, como já disse anteriormente, a grande maioria é da zona rural, né? E, de repente, ele estava ministrando uma aula lá de química orgânica, aí veio uma ideia, conversando uma coisa e outra, aí ele perguntou ao aluno, né? O que acontece na sua região que lhe incomoda tanto a você, os seus pais, né? Aí ele exemplificou lá, deu um exemplo, né? Aí foi quando eles tiveram a ideia de montar um biodigestor, né, utilizando a matéria-prima, né, é sustentável, certo? Esterco de boi, de galinha, de os animais que ele, né, tinha lá em grande quantidade na granja dele, na fazenda dele, né, na parte rural dele, lá do pai dele, deles, na verdade. Então, assim, esse projeto, eles foram premiados, ganharam bolsa de iniciação científica, né? Foi juntamente com o meu esposo e outro colega dele de trabalho também, que é na área de química. Então, começou assim, nessa escola. Nunca essa escola tinha participado de uma feira de ciências, né? Estou dando exemplo nessa escola, tá certo? Do mesmo jeito, para finalizar, o professor Gustavo, que vocês acho que conhecem, né? Da escola Dado Gomes de Lima. Então, a escola Dado Gomes de Lima... o Gustavo me falou antes dele entrar, né? Era uma escola que era conhecida que os alunos não queriam estudar, se drogavam, né? Lá na região, uma comunidade, na verdade, né? Distrito de Fátima. E quando o Gustavo entrou, né, a escola mudou completamente. Outros professores se incentivaram também a entrar na área de pesquisa. Então, hoje eles têm uma feira na escola, né? Então, um aluno que quer participar de uma feira maior, eles têm por obrigatoriedade participar primeiro da feira da escola, né? Entendeu? Para ter o primeiro contato, né? Fazer o primeiro teste, digamos assim. Então, ele diz, os alunos que participam das feiras, todos eles que vão fazer o Enem já sabem para que curso quer fazer na universidade, né? E eu lembro que a professora Alessandra, acho que foi a Alessandra, não sei se foi a Flávia, que comentou sobre professores da área de ensino, né? Da área de humanas, né? Que pouco participavam de feira de ciências. Isso aconteceu na nossa feira. Na primeira feira não teve nenhum trabalho na área de humanas, né? Nenhum professor de português, nem matemática, nem história, nem geografia. Então, na nossa primeira feira, que foi remotamente, foi um trabalho que também de Caruaru, de outra escola, né? De uma professora de letras, né? Então, os alunos se viram na pandemia, estavam entrando em depressão, e a professora, né, veio com ideia para eles. Então, vamos resolver esse problema, né? Dessa tristeza de vocês não estarem em sala de aula, se encontrando com os colegas, né? E o trabalho foi Me Conta da Tua Janela, baseado no livro de Anne Frank, né? Então, esse trabalho, fizeram um vídeo, está no YouTube até hoje, né? Com mais de 3 mil visualizações, né? Ganharam um trabalho Voto Popular e em primeiro lugar da nossa feira. Isso foi do ano passado, né? Eu disse, gente, tá vendo? Não precisa ser um trabalho na área de ciências da natureza, né? Para participar.
nenhum trabalho de química, física, matemática, né? De qualquer área, né? As duas podem trabalhar em conjunto. A química precisa de português, né? Entendeu agora? Eu trabalho com nanotecnologia, eu preciso de um professor de português, né? Para falar sobre a Sagrada Família, o cálice de Licurgo, que não é a minha área, para poder dizer por que a nanotecnologia está naquele cálice ali, né? Então, a gente tem que trabalhar sempre de forma interdisciplinar. Eu vejo em trabalhos da nossa feira agora, né, dos últimos anos, trabalhos investigativos com mais de um professor orientando, né? Um professor de matemática, um professor de química e vice-versa. Então, isso aí é muito gratificante ver, né? Aqui no sertão, entendeu? Cada vez mais, né? Então, é isso aí. Participe da Feira de Ciências, professores, participem, né? Que um dia o dinheiro vai chegar, como a gente merece. Vai chegar, em nome de Jesus, professora, tem que chegar. Né? Eu queria muitíssimo agradecer o convite mais uma vez, Suelen. E prazer revê-la, Flávia. Né? Espero realmente um dia a gente sair das telas e vir para o presencial. É um prazer gigante, professora, conhecer a senhora também. Eu já ouvi falar muito da Feira do Pajeú, mas eu nunca tive a oportunidade de conhecê-la. E realmente, assim, a gente faz um trabalho muito lindo. E em cada fala nossa aqui, minha, de Flávia, de Suelen, né, da professora Sueli, a gente vê o quanto a gente se empenha, e o quanto a gente quer fazer a diferença onde a gente está. Então, eu, no meu chão ali, né, que é a minha sala de aula, na escola ali, pública, na educação básica, eu não consigo passar por lá e não fazer nada. Eu não consigo olhar aquela situação e não mexer, não influenciar, né? Buscar, pelo menos, trazer alguma coisa para além de um casamento com 13, 14 anos de idade, que realmente aqui também acontece isso, professora. Existe também essa realidade de muitas alunas acharem que o fim do túnel é terminar o ensino médio. E não é fácil a gente querer mostrar esse novo mundo através da ciência, mas a gente vai tentando, né? A gente vai cutucando alguém ali, tentando mostrar que unir forças é o melhor caminho para a gente conseguir realmente mudar essa realidade. Então, se eu quero um bom aluno na universidade que já tenha um bom encaminhamento científico em termos de pesquisa, ele não vai nascer pronto no primeiro ano da faculdade. Ele vai ter que ser formado desde o primeiro de Luca, lá na faculdade, na escola, na brincadeira na escola, vai começar a fazer ciência ali, isso vai maturando, isso vai, né, acontecendo, e ele não vai nem perceber. Então, o que a gente quer é isso, o que a gente quer é proporcionar isso. Não é um trabalho fácil, não é um trabalho que estimula muitas vezes, porque realmente perpassa pela questão condição de fazer, condição financeira de fazer, condição de trabalho de fazer, condição de tempo de fazer, porque a gente não é somente profissional, né? Nós somos mulheres, nós somos mães, somos donas de casa, a gente é tudo ao mesmo tempo, mas ainda assim a gente não abre mão de tentar fazer a diferença na vida dos outros. E que façamos, né? E cada vez mais, apesar dos contratempos, dos deslizes, dos golpes que vêm por aí, mas a gente está ali tentando trazer, né? E mostrar para essa geração, para a geração futura, de que, apesar de ser um caminho que demora para dar um resultado, mas o resultado vem. E ele vem através de algo construído pelo próprio aluno e não algo dado, né, gratuitamente ali para ele. E isso realmente é o que vai ficar. Então, eu queria muito agradecer, né, o convite. E para mim foram 2 horas, creio eu, né, um pouquinho menos que isso, muito rica, né, de uma discussão. Então, muito obrigada e prazer, né, revê-las e estar aqui. Eu tenho só um comentário para fazer, porque aí, de fato, não dá para a gente se estender mais um pouquinho, mas eu vi que a Jane chegou a perguntar assim, de que forma levar as experiências das feiras das escolas que não tomam conhecimento dos eventos por estarem envolvidas com outras demandas. Jane, assim, não, a gente vai ter que marcar mais 2 horas para tentar responder a pergunta e ainda assim não consegue responder, porque não tem um caminho. São várias articulações que precisam ser feitas dos dois grupos, né? Daquelas escolas que já fazem, daqueles que ainda não fazem, da integração desses professores e, independente do meio, e aí eu acho que a gente consegue encerrar com essa minha colocação no sentido de fala,
assim, Jane, os percalços existem em todas as instâncias, em todos os níveis, em todos os espaços. Então, não é porque a gente consegue executar as nossas atividades que tudo é flores, todo mundo abraça a causa. Não abraça. Tem os professores que vão dizer que a gente está inventando moda, que está arranjando mais trabalho, não sei para quê, mas é possível. E aí é uma coisa de que eu comentei lá no começo, no início, né? A gente se encontrou de forma... através das feiras de ciências, através dos espaços de trabalho, e a gente já vê esses frutos. Então, é mais ou menos um dos caminhos, né? Conversar com esse pessoal que já faz esse tipo de atividade para dar uma formação, para fazer trocas, né, entre as escolas. Uma coisa que eu percebo, quer dizer, eu tenho a sensação de que as escolas estaduais, elas não dialogam, por exemplo, aqui no estado de Pernambuco. Cada escola é um nicho, né, um espaço e acabou. Não há essas permutas das trocas positivas, das conquistas que existem nesses espaços. E isso, de fato, precisa ser feito. Seja gestão, seja GRE, seja os técnicos, né, que dão suporte para os professores, enfim. É uma coisa de trocar figurinha, de se articular, e, de repente, né, a gente vê aí a médio prazo já uma mudança. E é isso, gente, que eu falo demais. Então, boa tarde para todo mundo. Boa noite, minha gente, mais uma vez, né? Obrigada por estar aqui conosco, partilhando as perspectivas de vocês, né, com relação a uma temática tão ampla, né, mas extremamente necessária. Assim, oficialmente, né, finalizamos o nosso evento com muita alegria, foram 2 dias muito intensos, né, cheio de comentários aqui, parabenizando, né, Railane colocou aqui comentário parabenizando. Foi um diálogo muito rico, né? Diego, que é estudante de ensino superior da licenciatura, também comentando que foi excelente, né? Maristela está aqui, ó, foram 2 dias de aprendizado, maravilhoso, né? Parabenizando também vocês. Professora Kilma, deixando aqui registrado também, né? Parabéns e parabenizando a organização do evento, maravilhoso. A gente fica muito feliz, né? Em pleno dezembro, em plena pandemia, final de ano letivo, final de semestre nas universidades, né? Mas nós conseguimos estar aqui criando esse espaço, né? Que com certeza é um espaço de inquietação, né? De mobilização dos docentes e discentes para fazer o novo. Então, que essas micro-ondas, né, elas se ampliem e cheguem, né, a quem precisa, a quem acredita nessa educação, a quem faz o esperançar, né? E mais uma vez fazendo referência a Freire, na construção desse inédito viável, né? Superando as situações limites e construindo inéditos viáveis, né? Novas realidades a partir dos nossos contextos. Então, eu agradeço muito a todos e todas que estiveram conosco ao longo desses 2 dias, né? Todos os professores, participantes da mostra científica, quem esteve aqui nas rodas de diálogo, no painel Conexão Docente, que foi muito rico também. Só gratidão, minha gente. O nosso EPIC ele vai ser bienal, né? Então, ano que vem a gente não tem, mas 2024 teremos. E aproveito para dizer para as professoras, né, que ano que vem nós temos um projeto na nossa escola de fazer uma mostra científica multidisciplinar. Se chama MOCIM, né? É um projeto que está escrito desde 2000... Não sei quanto, né, professora Flávia sabe? Eu coloquei aí 2018, 2019. Acho que foi 2019, aí eu engravidei, aí veio pandemia. Foi, né? A gente não conseguiu fazer, mas o projeto já está escrito. E a ideia é que a gente consiga ano que vem, intercalando sempre, né? MOCIM e EPIC. MOCIM mais interno na nossa escola e EPIC é mais integrado, né, nessa questão do diálogo com as escolas e com as instituições, né, tanto superior quanto básica. Muito obrigada a todos e até breve. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Até mais.